Boa noite, Cidade Marfim. Pode ser melhor. Boa noite, Cidade Marfim. Amém. Bem-vindo ao culto de terça, culto de mentoria. Você que está aqui na nave da igreja, você que está em casa, te convido a abrir a sua Bíblia em Ageu. Livro de Ageu, capítulo 1, versículo 4. Enquanto você vai abrindo a Bíblia, pode ser no aplicativo, você vai dando glória a Deus, aleluia. Pela minha versão aqui, diz assim a palavra de Deus: é para vós tempo de habitardes em vossas casas estucadas, e esta casa de ficar deserta? Na versão que está aqui em ruínas, versículo 9: olhaste para muito, mas que alcançaste pouco, e esse pouco, quando o trouxeste para casa, lhe assoprei. Porque disse o Senhor dos exércitos, por causa da minha casa que está deserta, cada um de vós corre a sua própria casa. Nós estamos no ano de Ageu, amém? Deus está falando através do profeta que o povo priorizou a casa deles, e a casa do Senhor está deserta. Quando nós falamos de deserto, é um local onde não tem nada, onde não tem pessoas. O que Deus está dizendo em Ageu, capítulo 1, que a nação de Israel havia se esquecido de buscar a Ele, havia se esquecido de oferecer a Ele louvor, honra e glória. E você pode dizer: mas pastor, o que tem isso a ver conosco hoje aqui? O nosso pastor tem ensinado que o ano de Ageu é o ano de voltar ao... Então Deus quer uma geração que entenda que ser cheio do Espírito também significa viver em comunidade, viver em adorar em comunidade. Em Ageu eles haviam perdido isso, eles queriam ficar em casa, queriam viver como alguns nos dias de hoje, desigrejados. E Deus está chamando a atenção deles, que estavam perdendo alguma coisa, porque a casa estava deserta. Fala para o teu irmão: deserta. Deserta. Mas pastor, a casa não está deserta, a casa está começando a ficar cheia nessa noite, amém? Amém? Não entendi, pastor. Nós somos uma geração diferente da geração de Ageu, do capítulo 1, porque nós temos sido ministrados esse ano, que esse ano era o ano de vir ao templo, amém? Era o ano de buscar ao Senhor, era o ano de voltar. A pandemia está acabando, era o ano de congregar, de estar junto, onde não tem mais separação, onde as cadeiras já estão junto, mas nós precisamos estar junto como igreja. Por quê, pastor? Abra sua Bíblia em Lucas 24, 57. Lucas 24, 57. Vamos aqui que a Bíblia agora me pegou. Opa, 53, desculpa. Por isso que eles não acharam, estão perdoados. Então nós vimos que em Ageu a casa estava deserta, amém? Amém? Vem comigo, irmão, vem comigo, empresta teu coração, a tua mente, teu ouvido.
Então Deus estava dizendo que era necessário encher, voltar ao templo, estar junto em comunidade, abraçar um ao outro, orar um pelo outro, porque eu e você somos a igreja. Você sozinho e eu sozinho não somos a igreja. E eu e você precisamos entender o que Deus está dizendo a Ageu. Se vocês querem ser igreja, volte a andar junto, volte a caminhar junto, volte para ser ministrados juntos. É isso que Deus está dizendo. E Ele vem mostrar no Novo Testamento, em Lucas 24:53. Estavam sempre louvando. Quando eu li esse texto essa tarde, eu entendi alguma coisa. A igreja que está no Novo Testamento entendeu uma coisa. O contexto aí, Jesus subiu. Mas mesmo que eu não veja Ele, eu continuo adorando. Mesmo que Ele não esteja mais presente, eu continuo adorando. E eles viviam todo dia, subiam no templo, adoravam, bendiziam a Deus. Eu não entendi, pastor. Não está dizendo, eu vou buscar um carro, eu vou buscar uma casa. Eles louvavam a Deus. Então esse culto é para a glória dEle. Esse culto é para louvor dEle. Esse culto tem que ser para a glória dEle. Eu não posso sair de casa de qualquer maneira. O meu coração tem que estar disposto a oferecer melhor a Ele. Pergunta para o seu irmão: como você veio essa noite? Como você veio essa noite? Fala assim: você veio entregar o louvor a Ele? Quem veio entregar o louvor a Ele? Então se coloque de pé, nós vamos orar nessa noite. Eu ouço a tua voz.
suas mãos. Vamos cantar mais uma vez. Só quem veio entregar louvor, entregue, cante. E é no lugar secreto que eu ouço a tua voz. Que eu ouço a tua voz. É no lugar secreto que ele te ouve. É no lugar secreto que ele te responde. É no lugar secreto que ele se revela para mim. É no lugar secreto que eu ouço a tua voz. Levantar suas mãos e dizer palavras de amor para Ele por 10 segundos. Fala palavras de amor, agradeça pelo amor dEle. A sua Bíblia diz que quando você entrar no seu quarto e fechar a porta do teu quarto, e o Pai que está em secreto te responderá. Eu não sei como você chegou aqui nessa noite, mas o Pai sabe. Levante suas mãos e cante essa verdade para Ele. É no lugar secreto. Suas mãos e aplauda o nome dEle, aquele que merece toda a honra e toda a glória. Obrigado.
tento em ti confio. Mesmo sem ver, eu posso crer que tua promessa está de pé. Virás e cumprirão. Cante. Quem sou eu? Nós estamos aqui nessa noite, amém, para glorificar e adorar a Ele. Nós vamos agora orar. Tenho aqui alguns pedidos de oração. Oração pela vida da Gabriele Sobral, que está no hospital com a garganta cheia de bolhas e os médicos querem internar. Maria de Oliveira, insuficiência cardíaca, segue entubada. Heloísa Trajano, 3 anos, segue na UTI com bronquite aguda. Sebastião Barbosa, por sua vida. Sandra Tarife, fez cirurgia hoje e segue em recuperação. Amém? Vamos apresentar essas pessoas em oração. Os pastores auxiliares estão aqui. Você que está aqui no templo, se tiver com alguma enfermidade, venha receber a oração. Amém? Pai, nós te louvamos e te adoramos. Tu és bendito e santo. Pai, eu te apresento essas pessoas, ó Senhor Jesus. Toma cada uma delas nas tuas mãos. Dá vitória, Jesus, eu te peço, dá vitória sobre a vida dessas pessoas. Renova o leito de enfermidade delas, liberta elas deste cativeiro, Jesus. Teu nome é grande, tu és poderoso, Jesus, tu és o Deus da cura.
que elas descansem na tua presença, que a família delas descansem na tua presença, sabendo que é um Deus de poder e de graça, de majestade. Pai, alcança os enfermos que estão em hospitais, este que está na sua casa, até mesmo nós que estamos aqui, Senhor. Oh, dá vida, dá vitória sobre nós, ó Pai. Restaura nossa mente, as nossas emoções. Quebra as cadeias, traz a libertação, Senhor. Oh, Pai, agindo o Senhor, quem impedirá? Que nós possamos estar diante de Ti, Senhor, buscando a Tua face. Alcança os lares, Jesus. Alcança os lares, ó Pai. Visita essa casa. Tira toda a discórdia. Seja repreendida no nome de Jesus todo espírito de confusão, todo espírito que quer trazer a separação para este lar. Oh, Pai, dá paz a estes filhos. Resgata eles, ó Pai. Assim também te peço, resgata aquele que se afastou da Tua presença. Traz a Tua presença com laços de amor. Pai, o Senhor tem liberdade, Espírito Santo, nessa noite. Visita os nossos corações. O Senhor mais do que ninguém sabe do que precisamos. O Senhor mais do que ninguém sabe como chegamos aqui. Então visita a nossa mente. Leva cativo todo pensamento contrário, todo pensamento de morte, de desordem, Pai. Todo pensamento de desordem seja repreendido no nome do Senhor Jesus. Visita as nossas emoções, Jesus. Visita aquilo que está em desajuste. O Senhor é o que nos conhece. Então que o Senhor possa nos dar vitória. Oh, prepara a porta de emprego também para aquele que necessita, Senhor. Oh, Pai, que nós não venhamos esfarecer, antes venhamos estar na Tua presença, buscando a Tua face. Que os nossos pés não sejam para retroceder, mas antes para avançar. Nós temos um alvo, é o Senhor. Oh, irmão, é o nome do Senhor Jesus que cura. O nome do Senhor Jesus que liberta, que transforma. Que nessa noite haja transformação. Que nessa noite haja restauração. Que nós possamos, neste dia, glorificar o nome do Senhor, como se fosse o único dia da nossa vida, sabendo que Ele é Senhor, que Ele é Rei, que Ele nos ama e quer mais de nós a cada dia. Tu és bendito e maravilhoso, Senhor. Louvado seja o Teu santo nome. Louvado seja o Teu santo nome. Irmãos, ninguém precisa pedir para você falar a palavra de adoração. Você está na casa do Pai, então abre a tua boca. Seja grato a Ele por tudo que Ele tem feito, por tudo que Ele já fez. Seja grato, libera adoração para Ele. Diga: eu te amo, Senhor. Reconhece que você é dependente do Senhor. Nós somos dependentes de Ti, Senhor. Nos ajuda, nos esforça. Não permita que retrocedamos, porque jamais, ó Pai, queremos que o Senhor se aparte de nós, pois Tu és maravilhoso. O Senhor é o que nos resgatou e nos trouxe a Tua presença. E ao Senhor honra, ao Senhor glória e ao Teu nome toda exaltação. Aplauda o Senhor para que é adorado. De voltar ao templo, cante assim, sim, ordenou o Senhor, o Senhor, e é neste templo. Glória.
nossa última casa. Eu creio irmãos. Eu queria que você cumprimentasse a pessoa da direita e da esquerda e dissesse para ele assim: que bom que você veio adorar a Deus com a gente hoje aqui. Que bom que você veio. Que bom que você veio. Que bom que você veio adorar Jesus com a gente hoje. Eu queria falar das agendas. É costume da nossa igreja falar sempre dos próximos cultos, até diante de tantas tarefas que nós estamos munidos no nosso dia a dia, para que nada possa ser perdido, então para que você possa se organizar, programar para estar conosco. Essa quinta-feira agora nós teremos aqui na cidade de Mafi, no templo anexo, período de oração. Todas as quintas-feiras nós estamos reunidos aqui para um período de oração. Oração conserva os dentes. Esse é o nosso provérbio aqui da igreja. Então diga para ele: oração conserva os dentes. Pronto. Então esse é o nosso código. Então todas as quintas-feiras. Excepcionalmente, eu nem mandei para a mídia ainda, porque eu consegui alinhar agora antes do culto. Na quinta eu estarei em Volta Redonda, ministro em Volta Redonda à tarde e à noite. E da sexta, da quinta para sexta, ministro em Campo Grande. E retorno para São Paulo, porque sexta eu ministro em uma igreja aqui em São Paulo e nós vamos fazer uma mini vigília aqui na cidade de Mafra. Por ser um feriado prolongado, nós vamos utilizar esse período das 11 da noite na sexta-feira até as 2 da manhã do sábado. Vamos ter aqui na cidade de Mafra uma mini vigília para que você possa orar. Enquanto alguns estão celebrando a festa da carne, nós vamos estar celebrando a festa do Espírito.
Amém? Então quero convocar todos os membros, quero convocar amigos, irmãos, que possam estar aqui nessa sexta-feira, das 11 às 2. Exemplo disso, quem sabe você vai trabalhar no sábado, e aí não te aperta, você consegue vir para a vigília, acaba pontualmente às 2, você consegue dar uma descansada e ter o seu dia de trabalho. Aqueles que estão no feriado prolongado não vão perder nada e vai ser uma bênção de Deus, sexta para sábado, às 23 horas até às 2 da madruga. Não se esqueça também que esse domingo nós teremos culto com a família, excepcionalmente nós teremos aqui o café com o pastor que vai acontecer nesse domingo. De cunho excepcional, é esse domingo às 16 horas no auditório Itepa Bible College. Você precisa fazer sua inscrição, você precisa fazer sua inscrição para que toda a parte de eventos da igreja possa organizar essa recepção a você. O que é o café com o pastor? O café com o pastor é o momento onde você oficializa sua membresia na igreja local. Não existe ninguém que se torne membro sem antes passar pelo café. Nesse café eu vou contar a história da igreja. A nossa igreja está comemorando 15 anos. E a pior coisa é congregar no lugar que você não conhece a história dessa igreja. Então nesse dia eu passo foto, falo como essa igreja começou. Nós não somos resultado de rebelião, não. Aqui não é igreja que saiu de outra igreja, que é rebelada de outra igreja, de um pastor que abriu uma igreja e não tinha nada para fazer. Não, não. Essa igreja nasceu debaixo da bênção. Diga glória a Deus por isso. Pior coisa é estar debaixo de um cajado sujo. Esse cajado aqui é limpinho, irmão. Amém? Fora tudo isso, eu falo sobre os credos da igreja. O que a igreja acredita? Qual é a confissão dogmática dessa igreja? Qual é a ortodoxia? O que essa igreja acredita como regra de fé? E nesse dia, eu vou falar para vocês o que é essa regra de fé. Depois de apresentar a igreja e história, você decide. Cara, eu concordo com isso biblicamente, com o que essa igreja acredita. São os valores teológicos que eu acredito. Concordando com isso, você se torna membro. Porque aqui você não é obrigado. Isso aqui não é clube. Nem associação dos amigos do bairro. Isso aqui é igreja. Igreja precisa entender que tem seus bônus e seus ônus. Ninguém entendeu nada. A gente come carne do cordeiro, mas tem ervas amargosas também. Grite bem alto, igreja. Mais alto, igreja. Igreja é muito mais do que essas 2 horas que a gente passa aqui de terça-feira. Igreja é alguém que tem a capacidade da vida pela causa. E não é a causa dos homens, é a causa de Cristo. Amém? Então, te espero aqui no domingo. Não se esqueça também que no dia 3, 4 e 5 de junho, nós estaremos aqui 3 dias comemorando o aniversário de 15 anos da nossa igreja aqui, a cidade de Mafra. Será que você pode aplaudir Jesus aí ou não? Setembro para outubro de 2007, eu tinha 23 anos quando a gente iniciou como expansão de um ministério e depois passamos por ser emancipados debaixo da bênção, mas em 2007 iniciamos essa igreja aqui, e essa igreja é resultado da graça e da bondade de Deus. Então nesses 3, 4 e 5 nós vamos comemorar 15 anos. Nessa feita vamos estar recebendo apóstolo Joel Pereira, ministrando pastor Mark Anderson, pastores de igreja, líderes de igreja, no louvor Paloma Posse, que é da nossa igreja, Marf Music também, que é da nossa igreja, Sara Farias e também Delino Marçal, que é uma brother, amigo da nossa igreja. Então prepare-se. Pastor, precisa de inscrição? Não é inscrição, não é conferência, é aniversário. Então você vem para o aniversário, celebra e glorifica a Deus. Amém? Eu estou vendo alguns irmãos aqui que vieram nos visitar hoje. Fora o povo de Poá. Pastor Rob, pastora Dani, pessoal de Poá está aí. Pastor, pessoal de Mogi, pastora Beatriz está aí também. Deus abençoe vocês. Eu estou vendo o pastor Diogo. É ele? Pastor Diogo, fica em pé, pastor Diogo. Ele, sua esposa, pessoal, fica em pé, fica em pé, fica em pé, por favor. Meus irmãos, esse povo veio lá de Jacareí. Eu estive lá no acampamento deles, fui presenteado de ministrar com eles, e hoje eles vieram me presentear. Ó, eu me sinto muito lisonjeado de recebê-los aqui hoje. Eu queria que vocês aplaudissem Jesus por esse povo lindo, ó. Deus abençoe, obrigado, obrigado povo. Deus abençoe, Deus abençoe. Ah, deixa eu ver se tem mais alguém aqui.
tem um povo lá de São José que disse que ia estar comigo hoje. Está por aí? Não. Acho que não, né? Não vieram? São José dos Campos, um povo deve estar chegando por aí. Tem mais alguém aqui hoje que nos visita pela primeira vez? Fora esse povo que eu apresentei. Fica em pé. Quem nos visita pela primeira vez? Meu Deus. Só gente bonita de Deus. Só gente chique de Jesus. Meu Deus do céu. Você que está perto desses irmãos lindos aí e é da cidade Maf, fique em pé e dê um cheiro nele. Diga para ele assim: que bom que você veio adorar a Deus com a gente. Cumprimente esse povo aí. Cumprimente esse povo lindo. Isso, cumprimente ele. Vamos aplaudir Jesus, dar bem-vindo a esse povo aí. Dê bem-vindo. Eu estou vendo a Milena e o Rafa ali. Fica em pé, Milena. Fica em pé, Rafa. Milena e Rafa são filhos dessa casa, principalmente a Milena que saiu daqui, e Rafa foi um presente que Deus trouxe para nós aqui. Sua família toda congrega na Brasil para Cristo aqui, do pastor Gouveia, e hoje residem lá em Londres e estão de férias aqui no Brasil. E que bom receber vocês, vocês são um presente de Deus. Vamos aplaudir Jesus por essa família. Beijo, Gabi. Vamos adorar Jesus? Vamos continuar adorando Jesus Cristo ou não? Hoje nós estamos recebendo uma princesa de Deus, uma princesa de Jesus Cristo, e ela reside hoje lá em Portugal e veio cumprir alguns compromissos da gravadora e também ministeriais, e Deus achou por bem que ela estendesse para estar conosco aqui hoje. Não só uma adoradora, vem de uma família de adoradores, seu pai, pastor Marquinhos Gomes, na verdade um adorador, Marquinhos Gomes, e na minha opinião, uma das vozes proféticas dessa nação. Então eu queria que vocês recebessem com muito amor, muito carinho, Gabriela Gomes aplaudindo Jesus, por favor. É forte. Gente, boa noite. Que privilégio estar aqui com vocês. Eu estou há tanto tempo sem vir para a minha nação. E que privilégio estar nesse altar, que privilégio estar nessa igreja. Pastor, pastora, vocês são maravilhosos. Me sinto em casa. Há muito tempo, gente, como eu ouvi falar dessa igreja, o Clebinho aqui, ó. Grande amigo, tenho muitos amigos aqui nessa igreja. Eu fico muito honrada de estar aqui com vocês. E eu queria continuar adorando. Então, fique à vontade. Se você quiser ficar de pé, sentado. Eu hoje vim para cá e eu estava orando. Falei, ah, Jesus, tanto tempo que eu não ministro. Eu quero que o Senhor receba o melhor de mim, tudo de mim. E me veio ao coração essa canção, uma canção antiga, e que eu queria cantar com vocês, que é assim. Senhor, formoso és, tua face eu quero. Pois quando está nesse lugar, tua graça invade mim. Oh, e acende a chama. Somente a noiva do Cordeiro, levante as suas mãos e diga: Senhor, Senhor, formoso és, tua face. Pois quando está. Oh,
creio que Jesus está nos conduzindo ao lugar de origem. Porque somente no lugar de origem podemos entender o nosso destino. Somente no lugar de origem podemos entender a nossa jornada. Por isso levante suas mãos como noiva do Cordeiro que espera ansiosamente pelo dia que Ele virá e diga: Senhor, Tu és formoso e Senhor. Diga para Ele: Senhor, acende e acende a chama, Maranata, que uma e vem limpar, brilha. Eu acho que eu torci meu pé. Desde que eu cheguei do Brasil, O Senhor tem me quebrado. O Senhor tem me levado a um lugar, a casa do oleiro, onde o vaso é quebrado na mão dele. Nesses últimos tempos, o Senhor tem falado comigo sobre paternidade. E quando a gente fala sobre, quando a gente prega contra a orfandade no mundo, sabemos que retaliações se levantam para querer travar a voz profética. Eu estou sentindo dor no meu pé. Mas eu creio que em nome de Jesus eu não vou parar de cantar, eu vou continuar falando.
me levantou para pregar contra a orfandade, para liberar uma palavra profética sobre a nação brasileira e sobre as nações. Orfandade, você não tem lugar. Ei, bastardia, você não tem lugar, porque a mesa do Pai está posta. E Ele diz: vinde a mim todos vocês cansados e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Ei, Satanás, você não tem lugar, porque o Senhor me levantou nesse tempo para dizer que o meu Pai é bom, e o meu Pai é bom, e o meu Pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu, e o meu Pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que estarás comigo.
Sim. E não há. E tu me. É. A minha alma sabe bem. Ainda que minha carne não saiba, a minha alma diz pra ela: eu tenho Deus. Eu tenho Deus. Eu tenho Deus. Eu tenho Deus maior que a minha carne. Agora se chama O Bom Pastor. Eu lembro que no ano de 2020, como todo mundo, meia pandemia, eu me senti assim meio, sei lá, todo mundo se sentiu meio, sei lá. E eu lembro que no ano anterior eu viajei muito, fiz muitas agendas e estava naquela coisa de viajar. Mas chegou o ano de 2020, eu senti que alguma coisa estava errada. Eu falei: Senhor, não sei, parece que eu não... Eu estou cantando, eu estou ministrando, eu estou fazendo a obra, mas eu não me sinto no meu propósito. E aí foi onde Deus chamou eu e meu marido, tirou a gente da nossa terra, da nossa parentela, da casa do nosso pai, e levou para uma terra que Ele nos mostrou. E chegando lá, eu falei: Senhor, o que o Senhor me trouxe para cá? Eu só vi ovelha, gente. Tem muita ovelha lá em Portugal. E o Senhor falou comigo: aprende com as ovelhas. E eu comecei a olhar as ovelhas. Eu lembro que um dia a gente estava indo para a Serra da Estrela, uma cidade. E quando a gente estava com o carro, passou um pastor com um cajado e um monte de ovelhas seguindo aquele pastor. Eu falei: interessante. E o Senhor falou para mim: você é como uma delas. E eu sou o teu pastor. Eu creio que o Senhor quer nos revelar coisas sobrenaturais. Porque paternidade não tem só a ver com proteção, amor e cuidado, mas tem a ver sobre governo, direção. E o Senhor quer nos ensinar a ser ovelha. O Senhor quer nos ensinar a ouvir a voz do nosso bom pastor. E ali em Portugal, num lugar completamente distante, longe de tudo, longe de todos, eu entendi que eu era uma ovelhinha tão vulnerável, tão pequenininha, mas que a única coisa que eu precisava era ouvir a voz do meu pastor. Então eu queria cantar essa canção com vocês. Eu reconheço tua voz, sou tua ovelha, feita para a tua glória. Eu reconheço tua voz, sou tua igreja, mais forte que a morte é o teu amor.
pastor. O Senhor é o meu pastor. Ele é quem me guarda, Ele é quem me guia. Onde Ele vai, eu vou. Mais forte que a morte é o teu amor. E cante assim: é o meu. Por mais perdido que você se sinta, saiba que você tem um guia. E a Bíblia diz que o guarda de Israel não dorme, não vacilará, não dormitará. O guarda de Israel. Está seguindo, se Ele está chamando, eu sigo, sem entender, sem ver, sem sentir, eu sigo meu pastor, eu sigo meu pastor.
olho para, vem o meu socorro. Ei, Deus provê. Território perigoso.
território do culto é um território perigoso. Não é um território de entretenimento. É um território de guerras espirituais. Só quem é ministro de Deus sabe essas guerras. Há duas terças-feiras nós temos tratado sobre guerras espirituais aqui. Enquanto ela adora, Deus está libertando pessoas. Enquanto ela canta, algemas são abertas. E as ciladas do diabo vêm para isso. Só que Deus usou o profeta Ezequiel dizendo: profetiza sobre os tendões, sobre a carne, sobre os ossos. Estenda as mãos para cá. Em nome de Jesus. Liberamos sobre o seu corpo a graça de Deus. Toda dor, todo inchaço, toda lesão, todo dardo inflamado do maligno caia por terra esta noite. O sangue de Jesus tem poder. O sangue da graça tem poder. Proclamamos o sangue de Cristo sobre a tua vida. Proclamamos o sangue de Cristo sobre o seu corpo físico. Liberamos Jeová Rafa, o Senhor que sara, o Senhor que cura, para a glória do nome de Jesus. Amém. Vamos aplaudir Jesus, os obreiros vão levar. Eu assento, por favor. Jesus um dia precisou pescar um peixe. Ele poderia orar e fazer a moeda aparecer, sim ou não? Sim ou não? Mas ele disse: nem sempre. O milagre está na perspectiva que você está acostumado. Jesus olhou para Pedro e disse assim: você pesca, pesco, vai e pesca. Então, enquanto ela está ali, está sendo atendida por uma das melhores fisioterapeutas do nosso estado, passando por atendimento e etc. Mas por quê? Porque a gente precisa entender que Deus usa as nossas habilidades. Toda a sua formação e tudo que você tem é para servir o reino de Deus. Amém? Cadê o evangelista André? Vem ministrar uma palavra de dízimo e oferta para nós e depois eu já prego. Beijinho na flor, viu? Pegou, né? Graças e paz, meus irmãos. Amém. Nós vamos ministrar sem pressão, de forma bem leve, tranquila. Amém. Ministrar oferta e dízimo para a glória do Senhor. Você na sua casa, se prepare para ministrar, para receber de Deus e entregar a sua oferta ao Senhor. Segundo os livros dos Reis, capítulo de número 4, o verso de número 8, texto bem conhecido. Segundo o livro dos Reis, capítulo 4, a partir do verso 8, diz assim o texto: certo dia passou Eliseu por Sunem, onde se achava uma mulher rica, a qual o constrangeu a comer pão. Daí todas as vezes que passava por lá, entrava para comer. Ela disse a seu marido: vejo que este que passa sempre por nós é santo homem de Deus. Façamo-lhes, pois, em cima um pequeno quarto, obra de pedreiro, e ponhamos nele uma cama, uma mesa, uma cadeira e um candeeiro. Quando ele vier à nossa casa, retirar-se-á para ali. Amém? Esse é um texto que a gente... é um texto nosso de cabeceira, de meditação, de devocional, mas ele traz algumas riquezas. Quais são? Certo dia, o profeta Eliseu está passando por Sunem. Sunem significa descanso, era o território de Issacar. Issacar, vocês sabem, nós tivemos aqui um ensino do nosso pastor, que o seu pai deu um codinome a ele: jumentas de duros ossos. Isso significa que ele suporta peso. E essa mulher é dessa linhagem de Issacar.
Essa mulher decide enxergar o profeta. Primeiro ela vê que ele é um santo homem de Deus. Ela enxerga que ele é um santo homem de Deus. Depois que ela vê que ele passa, que ela enxerga, ela o convida para comer, porque os passos dele mostrou a ela que ele é um santo homem de Deus. Agora ela o chama para comer. E quando ela o chama para comer, e na minha pouca experiência no texto, a gente olhando para o texto, essa mulher está dizendo, os passos dele diz que ele é um homem de Deus. Os passos dele confirma que ele é um homem de Deus. Ela o chama para comer. Ele entra e a postura dele diz verdadeiramente de acordo com seus passos. Ele sabe se comportar dentro, sentado numa mesa, e isso diz de acordo com seus passos. Só que agora ela enxerga, ela decide, ela convida. Mas agora ela quer ir além. Ela quer ir para a segunda milha. Não é a milha do dever. Ela quer ir para a milha da graça. Ela quer ir um pouco mais além. Só que para ela ir um pouco mais além, eu não quero aqui ser tão taxativo. Ela diz assim para o seu esposo: façamos. Primeiro ela viu, ela convidou. Mas agora, quando ela vai para a segunda milha, aí entra o diálogo conjugal. Vamos fazer. Porque ela não decide dentro, ela respeita. Por mais que ela tenha visão, ela enxergou, ela viu, ela não decide. Eu sou a mulher de Deus, eu vou fazer. Ela disse, não, façamos. Vamos fazer. Vamos aplicar além na vida dele. Porque eu não quero mais apenas que ele passe por aqui. Vamos fazer, vamos entregar algo a mais a ele. Então ela conversa com o seu cônjuge para entregar algo a mais. Isso aqui é razão. Ela não vai na emoção, porque a razão traz essa ideia do cônjuge. Quando a gente, no momento da oferta, a gente quer entrar num desafio, aí a mulher está com o cartão de crédito do marido, o marido, sangue de Jesus tem poder. Não entra no diálogo, vamos entrar. Vamos fazer um propósito. O que você acha da gente ir um pouco mais além? Deus vai fazer algo extraordinário. Eles conversam. E qual é o propósito? O propósito é: vamos fazer aqui na nossa casa, porque ela é rica, ela tem condições. Vamos fazer na nossa casa uma obra de pedreiro. Obra de pedreiro. Um quartinho, separadamente. Todas as vezes que ele passar, ele não precisa mais vir aqui. Ele vai ter o seu ambiente de descanso. Ele vai ter o seu ambiente de secreto. Ele vai ter o seu ambiente de comunhão. Vamos fazer um quarto para ele. Mal sabia ela que ela estava preparando o secreto para ela. Porque como ela é de Sunem, ela é da tribo de Issacar, é um jumento de duros ossos que suporta a carga. Ela está dizendo, eu não sei que pode ser, talvez eu precise desse quarto, mas eu vou entregar sem o comportamento de precisar. Ela entregou o quarto, colocou o profeta no quarto, mas ela não sabia que ela ia precisar. Como ela ia precisar? Lá na frente, eu preciso correr porque o pastor falou para eu correr. Lá na frente ela precisou do quarto. Obra de pedreiro. Eu queria que você desse um giro 360. Obra de pedreiro. Dá um giro. Se quiser ficar de pé, fica, dá um giro. Obra de pedreiro. Irmão, quem veio aqui na obra de pedreiro ficar aqui? Eu estou com uma bermuda manchada até hoje. De ficar aqui ó, nessa obra de pedreiro, nesse quartinho, calafetando essa telha. Fiquei um bom tempo aqui, eu e meu filho, Paulinho. Meu Deus, o Paulinho não estava enxergando mais ninguém. Ele falava, entra Cláudio, e era o André. Ele já estava zureta, irmão. Comendo pão com manteiga e a mão toda suja. Mas a gente estava entregando algo ao Senhor. Porque lá na frente, de acordo com o peso da carga, para onde é que a gente ia pedir socorro? A gente ia voltar para o quartinho que a gente entregou para o profeta.
quando ela recebeu o menino, preciso correr, quando ela recebe o menino, que ela entregou o quartinho, quando ela recebe o menino morreu, acabou. Para onde que ela foi? Para onde ela foi levar? Quem tem postura, quem é jumento de duros ossos, não fica batendo espeniano, não. Ah, eu vou para o monte orar, eu não quero mais, eu vou ligar para o queridinho de Jesus, eu vou ligar para a missionária. Não, meu irmão, você aguenta a carga, traz para o quartinho, traz para a obra de pedreiro, porque aquilo que você entregou, traz para a obra de pedreiro, porque o profeta sabe o endereço. O profeta sabe o endereço. Está tudo bem com você, irmã? Tem alguns irmãos que a gente não precisa nem falar que ele está na prova. Só o jeito de andar a gente já sabe. Tem uns irmãos que está na prova, irmão. Só o jeito dele andar, o jeito dele chegar, ele já chega assim. Ó. Já sai descabelando. Fala comigo, Jesus. Fala comigo. Quem é da tribo de Sacar, jumento de duros ossos, deixou em casa enfermo, mas vem para o culto. Porque ele veio para o quartinho, ele veio para o quartinho, ele veio para o endereço. E quando ele chega no endereço, ele sabe para onde ele vai encontrar, está tudo bem. Aí ele encontra o Zé lá na porta, está tudo bem, ela abre o sorriso, está tudo bem. Eu vim para dar glória, mas ela está vindo para o quartinho e vai colocar no ambiente do milagre. Aquilo que você deposita, Deus está dizendo, eu estou vendo, eu estou no ambiente do milagre, eu estou no ambiente do choro. Faz toda a diferença a tua postura. Levanta a mão, glorifica, oferta, entrega o teu melhor. Ela entregou a Deus, para o profeta, sem na perspectiva de esperar. Ela sabia muito bem, ela sabia muito bem o que ela estava fazendo. Não era barganha, era um comprometimento, era uma entrega, irmão, verdadeira, de dentro para fora. A sua entrega hoje na obra de pedreiro, faça hoje com liberdade. Olha para isso aqui, irmão. É obra de pedreiro. Foi nós. Foi, é a sua oferta, o seu dízimo. Não espere lá na frente, quando as coisas apertar. Não vem para cá para colocar Deus na parede. Vem com uma postura diferente. Está tudo bem. Ameaça de ser mandado embora. Está tudo bem. O médico já deu o diagnóstico. Está tudo bem. Domingo vai contar o testemunho aqui que vitamina a alma. E o testemunho será o seu. Para aí no seu banco em frente, o Saquitel. Tem aí os envelopes. Você faça a sua oferta, o seu dízimo. Entrega com muita vontade, com muita alegria. Faça isso com muita leveza na presença do Senhor. Está aí o seu dízimo, quando você for dizimar, coloca o seu nome no envelope, tá bom? Para que a nossa secretaria vá identificar e vai direcionar, e a sua vida será abençoada. Está aí o Pix, as contas da igreja, Itaú, Bradesco e Santander, é o CNPJ, o Pix da igreja. Faça isso com muita vontade, amém? Permaneça em pé que eu quero orar por você. Senhor nosso Deus e Pai, aqui estão os teus filhos que vão entregar a sua oferta. Senhor, que a tua misericórdia e a tua graça seja sobre o teu povo. Receba essa entrega voluntária, Pai. Prospera eles para a glória do teu nome, Senhor. Nós oramos no nome de Jesus. Fique de pé, venha entregar a sua oferta com liberdade. E o Imaf Music louve ao Senhor. Se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te fonte, minha colheita, minha herança. Neste lugar,
Com vocês um texto. Marcos, capítulo de número 5. Quero pedir que todos abram a Bíblia. O verso é o 21. Me empreste um pouquinho da sua atenção. Prometo a vocês que não serei cansativo a ninguém, nem enfadonho, nem tampouco prolixo, que não faz parte da minha didática de exposição bíblica. Capítulo 5, verso 21, enquanto você vai encontrando o texto, os obreiros que estão em ação vão se posicionando para ouvir a palavra também, eles... Domingo tivemos aqui o culto de Páscoa. Páscoa atualizada. Deus é bom. O cordeiro morreu e o leão rugiu. Glória a Jesus. Estou vendo o Lucas ali, né? Lucas, Marcos 5, 21. Pega a caneta, o 21 é assim: e tendo Jesus voltado de barco para o outro lado, reuniu-se em volta dele. Eu estou lendo na versão NAA, tá? Nova Revista Atualizada, da Bíblia Pergunta Por Quê, ok? Sugiro que você adquira. Reuniu-se em volta dele uma grande multidão. Circula a expressão volta. Lê, qualquer um lê. Isso aqui é um ser vivo. Decorar, qualquer um decora. Se você tiver habilidade para decorar, você vai decorar. Só que isso aqui só se torna vida quando você trata isso como vida. Faz toda a diferença isso. Isso aqui não é um texto comum. O puritano John Owen
disse: quando tratarmos a Bíblia como a boca de Deus, vamos ouvir a tonalidade da voz de Deus. Alguns só vão decorar, ter palavra de efeito, vão só pregar. Pregar qualquer um prega. Se você fizer seminário e fizer arte da pregação, você aprende a fazer esses insights. Só que isso aqui não é autoajuda, isso aqui muda a vida. Se você não tratar isso com respeito, com reverência, isso é só mais um texto. Só que quando você se submete a esse texto, é o que Jesus diz em João capítulo 6, verso 60 a seguir. Ele diz bem assim: as palavras que eu tenho vos dito é vida eterna. Pastor, por que o senhor está falando isso? Porque eu quis. Eu senti no coração de falar. Verso 22: então chegou um dos chefes da sinagoga. Circule chefe. Em outras Bíblias, príncipe da sinagoga, né? Chefe. Chamado Jairo. E vendo, prostou-se aos pés de quem? Circule aí. Prostou-se aos pés de Jesus. E lhe pediu com insistência. Isso aqui muda tudo. Porque não é só pedir, é insistir. Não é bater, é batei, presente contínuo. Não é só bater quando eu quero, é bater sempre. Não é buscar quando eu preciso, é buscar, e presente contínuo, é sempre. Olha lá. Minha filha está morrendo. Circule, está morrendo, não está morta ainda. Minha filha está morrendo. Eu gosto do texto de Marcos, porque o texto de Marcos põe esse adendo que Mateus não coloca, Lucas não coloca, mas Marcos coloca. Ele está dizendo: vem e coloca as suas mãos sobre ela. Porque a gente quer definir como Deus tem que fazer. E Deus é especialista em fazer diferente do que você pediu. Porque Ele gosta, pensa que Ele gosta de fazer o contrário do que a gente pede. Porque na mentalidade, me permita usar essa expressão dentro de uma linguagem interpretativa, na mentalidade de Deus, no mínimo que Deus está dizendo para o Adson é: você precisa entender que eu não sou seu serviçal, eu sou teu Deus. John Stott, o teólogo londrino, diz: a ideia da oração é aceitar o que Deus tem para mim. A ideia de oração é aceitar o que Deus tem para mim. Por isso que Jesus disse: quando você for orar, não se esqueça de dizer que seja feita a tua vontade. Então eu não oro para que Deus faça a minha vontade, eu oro para que a vontade de Deus se manifeste. Então não é um balcão aonde eu chego e faço um pedido, tem que ser assim. É um balcão onde eu só grito: estou com fome. Quem define a comida é Ele. Vou de novo. É um balcão, mas você não tem dinheiro para comprar. Na verdade, você está no balcão porque você tem necessidade. E a sua necessidade define: eu estou com fome. Quem define o cardápio é Ele, Deus. Acabou. Vai dar problema hoje, eu senti. Põe as suas mãos sobre ela, para que ela seja salva e viva. Verso 24. E Jesus, dá uma olhadinha pelo menos para trás assim: Jesus vai com você hoje. Só que não se esqueça, Ele vai, mas não vai fazer do jeito que você pediu. Não, mas eu fiz um projetinho, eu tenho até escrito no caderno. Legal, eu já fiz muitos projetinhos como esse. Ele é especialista em rasgar os meus projetos para manifestar o desejo dEle. Olha lá o verso 33, porque do verso de número 28 até o verso 34, uma intrometida entrou na história de Jairo. Essa intrometida. Quem é a intrometida? A mulher do fluxo de sangue. Porque eu já falei dela aqui. Aí, acontece tudo aqui, aí vai o verso de número 35, olha lá. E quando Jesus ainda falava,
Chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga dizendo: a sua filha o quê? Mas quando ele saiu de casa, ela estava como? Morrendo. E na direção de Jesus, para a casa dele, ela chegou a óbito. Porque às vezes nós queremos que Jesus cure, mas na verdade ele quer ressuscitar. Poxa, cara. Eu estou com vontade de pregar. Vou falar de novo. Você veio numa expectativa, mas Deus está dizendo: eu vou fazer mais do que você imagina, porque eu sou Deus. Levanta a mão direita assim, com a Bíblia aberta, a gente vai continuar lendo. Levanta a mão assim, bate pelo menos em três mãos assim. Recebe essa palavra, rapaz. Recebe essa palavra. A sua filha já morreu. Por que você ainda incomoda o mestre? Pega a caneta, circula essa expressão. Importante, circula essa expressão. Por que você ainda incomoda o mestre? Mas Jesus, sem levar em conta as tais palavras, disse o chefe da sinagoga. Sabe a ideia? Mais ou menos assim, ó. Imagina o cara desesperado. Ele saiu de casa, a filha estava morrendo, e agora chegam os mensageiros de má notícias. Porque está cheio de mensageiro de má notícia. Ih, isso vai dar certo, não. Será que Deus está nesse negócio? Para de incomodar o mestre, isso aí ninguém. Imagina o desespero. Jesus olha para esse, olha para mim, olha para mim, olha para mim. Jesus olha para ele, olha para mim, Jairo. Calma. Olha lá, é só você entender. Isso aqui é um ser vivo, cara. Olha lá. Não tenha medo. Creia, Jairo. Isso é fé, irmão. Tem alguém óbito, mas Jesus está dizendo: fica com medo, não. É só crer que eu vou operar um milagre. É só crer que eu vou operar um milagre. 37. Jesus não permitiu que ninguém o acompanhasse. Essa parte eu remoí hoje. Eu fiquei: será que eu falo ou não falo? Será? Eu vou falar. Ah, dá licença. Aprenda a tirar pessoas insignificantes da sua vida. Eu que disse, está escrito aqui, tá ou não tá? Tá ou não tá? O problema é que você fica levando um monte de gente que é uma mala de mala sem alça. É, irmão, o negócio está terrível. Estende as mãos para ali, alguém sendo levado lá para um. Pai, em nome de Jesus Cristo, principados e potestades, irmãos, você não está numa palestra coach. Tem gente que está aqui no culto, não está sabendo nem o que está acontecendo. Levanta as mãos, abra a boca, dá um brado de vitória, dá um brado de guerra, e dá um brado de guerra. Algemas caem, o sangue de Jesus tem poder. Todo demônio, todo principado, nós te estronamos pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus. Grite bem alto: a Bíblia é um ser vivo. Que versículo a gente parou mesmo? 37. Vamos ler o 37. E Jesus permitiu que acompanhasse. Não. Jesus fez o quê? Se Jesus não permitiu, por que que você está permitindo? É que você quer ser mais bonzinho que Cristo. Você quer ser mais evangélico que o próprio evangelho. Dá uma olhadinha pelo menos para três assim: você é um brincalhão.
olha o 36. Lê aí, olha o texto comigo. Olha o texto. Porque uma coisa é a gente ficar forçando o texto, é só ler. E Jesus não permitiu que ninguém acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago, João. Existem momentos que é melhor selecionar suas companhias. Vou de novo. Existem momentos, existem viagens, existem propósitos que você precisa selecionar suas companhias. Escolha bem, porque nessa viagem, nesse propósito, não cabe André, não cabe Felipe, não cabe Natanael, só cabe três. São os três que no Monte Tabor viram a glória de Deus. São três que no Getsemane o Jesus abriu o coração. Então aprenda a levar só gente que entende de propósito. Mas se ficar bicudo, é melhor ficar bicudo e você viver a experiência do que você levar e não viver experiência nenhuma. Vou liberar uma palavra aqui que eu já estou antecipando a mensagem. Nem todo mundo que caminha com você até a terra de Moriá vai subir no monte com você. Vou de novo. Nem todo mundo que caminha com você 3 dias até a terra de Moriá vai subir o monte. Abraão caminhou com os servos e disse assim: fica aqui, porque eu e o menino vamos subir. Vocês caminharam comigo até aqui, mas não tem autoridade para subir comigo. Dá uma olhadinha pelo menos para três assim, para de levar todo mundo. Eu já estou pregando. Olha, eu estou com o tempo estourado, então eu já estou pregando. E eu leio mais 2 versículos que termina a mensagem. Prego? O Zica fica doido. Que versículo já, quem está? 38. E chegando à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu o alvoroço. Os que choravam e os que pranteavam. Grite bem alto: carpideira. O que é uma carpideira, pastor? Profissional do choro. Tem gente que ganha só para chorar. Só está chorando só porque você pagou a pizza. Tem gente que não chora porque te ama, chora porque sabe que o seu valor não está no coração, está no bolso. Que é isso? Dá um glória aí, meu filho. A gente que é bobinho, nós somos bobinho. A gente fica com essa conversa. Ela me ama, ele me ama. Eu preciso olhar nos teus olhos e dizer: não te amo. Que é isso? Não, para. Nem todo mundo que chora te ama. Tem gente que está chorando só porque acabou o privilégio. Carpideiras. Dá uma olhadinha pelo menos para três assim. Se eu descolar que você é carpideira, você vai ver. Agora, né? É isso ou não? Ao entrar, disse: por que vocês estão nesse alvoroço e chorando? A criança não está morta. Peraí, como é que não está morta? Não dá para entender ele. O cara saiu de casa, a criança estava morrendo. No meio do caminho, o mensageiro disse: está morta. Agora ele chega no ambiente e diz que não está morta. Não tem como, é um conflito. Porque o problema está aí. Você está olhando na sua perspectiva, e ele está olhando na perspectiva do milagre. Para você tem um ponto final, para ele já tem um ponto e vírgula. Vou de novo para ver se você pega. Dentro da sua história já tem um ponto final, mas eu vou colocar uma vírgula embaixo. A história não acabou, o casamento não acabou, o ministério não acabou.
Eu sou o Senhor, vou continuar a história. Estou liberando essa palavra aqui no templo, em casa. Eu vou continuar, diz o Senhor. Aí você precisa entender, porque por isso que você precisa entender. Eu entendi essa tarde. Por isso que eu entendendo, estou desfrutando com você. Que você precisa entender que tem gente que não chora porque te ama. Chora porque é pago para chorar. Olha só. E você vive com essas pessoas, põe na sua mesa. Toma cafezinho e ainda fala mal da vida dos outros. Junto. Porque carpideira é assim. Ela oscila. Vai do choro ao riso, vai da elogio à fofoca em menos de 10 minutos. Tá falando, só falta falar um nome agora. Senhor, me dá uns nomes aqui para me revelar, por favor. Senhor, me dá o RG, eu falo também. Olha o capítulo de número 5. Tudo resolvido? Obrigado, pastor. Vamos aplaudir Jesus aí, irmão. Qual versículo já vem, tá? 40. Eu sei qual versículo, é só para não desconectar você da mensagem. Tudo isso aqui é proposital, para você não se perder no sermão. Tudo que Jesus fez durante 3 anos e 6 meses foi intencional. Jesus nunca fez nada sem intenção. Então tudo que eu faço é intencional. Qual versículo mesmo, gente? E riram-se dele. Como é que essas misérias para Priscila tá rindo, se agora estavam chorando? Um versículo anterior elas estavam o quê? E agora estão o quê? Tem problema. Tem gente que vai do choro ao riso na mesma situação. Por isso que você anda dando crédito para gente que não é para dar crédito. Na sua frente chora e por detrás de você ri. Existem amigos comprados, alianças compradas. Pare de comprar relacionamentos e não se venda por causa de coisas, porque na verdade o que Deus tem para você não é carpideiras, são amigos leais, amigos com defeito, amigos com problema, mas gente que te ama de verdade. Não ama por aquilo que você pode proporcionar, não ama por aquilo que você pode fazer, mas ama por aquilo que você é, com seus defeitos, com pacote de defeitos. Aí você fica me perguntando, olha para cá, não olha para o texto não, olha para cá. Você fica perguntando, pastor, qual é a decisão que eu tenho que fazer com pessoas assim? Você é muito espiritual. Eu sou muito não para essas coisas. Eu sou mais prático. Como quem? Jesus. Olha o texto. E riam-se dele, mas Jesus mandou que todos... Cala a boca, sai fora. Você fica tolerando quem não é para tolerar. Não, eu vou orar para Deus mudar as carpideiras. Não muda. E olha o que Jesus está dizendo nessa terça-feira para nós, irmão Reginaldo. Eu só opero a ressurreição quando você mandar embora. Pastor, então tem que mandar meu marido embora. Esse não, vai ficar com você. Esse vai ficar com você. Essa vai ficar com você até o final. Tu não escolheu? Abraça que é tua, Tafarel. Essa aí você não manda embora, essa aí você vai ficar. Porque senão eu tenho que explicar, senão a irmã diz, tá vendo? Deus falou comigo, tá precisando de uma confirmação. Não, essa aí você vai ficar. Verso 40, e riu-se dele, mas Jesus mandando que todos saíssem, levou consigo. Quem? E a mãe. Então presta atenção. Jesus, Pedro, Tiago, João, o pai, a mãe e a menina. Jesus, o pai, a mãe, Pedro, Tiago, João e a menina. Olha o texto.
que vieram com ele, entrou onde ela estava e, tomando a criança pela mão, disse: menina, levanta. Talita, cumi. Não é uma expressão grega. O grego está 280 anos antes de Cristo, o grego koinê. Jesus não está usando uma expressão do grego koinê. Jesus está usando a língua que essa menina está acostumada em casa, porque o pai dela é príncipe da sinagoga. Todos os comentaristas vão corroborar da mesmo sentido, dizendo que no mínimo isso era a linguagem que a mãe dela chamava. E o que Deus está dizendo é: vou tratar sua situação com carinho, vou tratar sua situação com amor, vou tratar sua situação com carinho. Pega de novo, olha o que Jesus está dizendo. Enquanto tem gente que está oscilando no humor, uma hora chora pela situação, outra hora ri, eu estou mandando todo mundo embora e estou dizendo: vou tratar na mesma tonalidade que você trata, com amor, com honra. Talita, come, menina, levanta. Imediatamente a menina, que tinha 12 anos, se levantou e começou a andar. Então todos ficaram admirados, mas Jesus ordenou que lhe expressamente que ninguém o soubesse, e mandou dar comida para a ex-morta. Porque quando Deus ressuscitar seus sonhos, volte a alimentar. Porque tem sonhos essa noite que está morto. Então Jesus está dizendo: eu ressuscito e você alimenta. Vou de novo, pegou ali. Eu ressuscito e você alimenta. Eu ressuscito. Mas eu sonhei tanto. Então Jesus está dizendo: eu ressuscito e você alimenta. Continue alimentando. Porque da intensidade que você alimenta o sonho, é a intensidade que opera o milagre. Jesus, após o milagre em Gadara, eu tenho 15 minutos, que já destaquei os pontos importantes. Após o milagre em Gadara, Jesus, voltando de Gadara, ele é cercado por uma multidão. O verso 21 está dizendo isso. Deixa o texto aberto e vá acompanhando. Ele está cercado por uma multidão. Após repreender os demônios que estavam sobre o mar da Galileia, e também a legião que estava sobre Gadara. Após ser expulso de Gadara, porque o que valia para aquele povo não era Cristo, mas sim os porcos, Jesus atravessa para a Judeia. Quando ele chega do outro lado, essa multidão o cerca. E o texto de Marcos vai deixar uma coisa importante. 21 está dizendo: e a multidão estava em volta. O que Marcos quer deixar claro aqui é que o lugar de Jesus nunca é no canto, é no centro de qualquer multidão. O que nos faz vir à casa de Deus não é a multidão, nem os talentos, nem a performance de ninguém, é quem está no meio. Nós nos ajuntamos, é verdade, mas o maior motivo de estarmos aqui é quem está no meio, Jesus Cristo. Por isso que o nosso culto não é antropocêntrico. Porque se o que te motivou a vir aqui foi a cantora e o pregador, você é um idólatra. Agora, se o que te motivou a vir aqui foi a palavra que o pregador libera, é cristocêntrico. Por quê? Porque antropocentrismo é o homem no centro. Eu só vou para o culto porque tem fulano de tal, ciclano de tal, beltrano de tal. Eu só vou para o culto porque tem uma estrutura. Não, não, meu culto é cristocêntrico. Não importa quem pregue, não importa quem cante, não importa a estrutura. O importante é que Jesus está no meio. Vou liberar essa palavra. Pode ser uma igreja grande, uma igreja pequena. Pode ser uma igreja numa comunidade ou uma igreja em um bairro rico. O importante é Jesus estar no centro deste culto. Grite bem alto: Jesus precisa estar no centro. Ele precisa estar no centro.
Olha o texto, eu termino. Estando ele no centro, esse príncipe da sinagoga decide tomar uma atitude. A capital do ministério de Cristo é Cafarnaum, é o quê? E a sinagoga mais importante é a de Cafarnaum. Preste bem atenção. Haviam 7 festas. Dessas 7 festas, 4 intermediárias podiam ser feitas em qualquer outro lugar. Só que de cunho obrigatório, 3 deveriam ir para Jerusalém. Isso é rito judaico. Isso é lei, mitzvot. As 4 festas intermediárias, você não tem necessidade de ir para Jerusalém. Mas as 3 principais, cunho obrigatório. Tabernáculo, Pentecoste e Páscoa, tinha que ir para Jerusalém. Por isso que a gente entende que as sinagogas foram criadas no tempo do exílio babilônico. As sinagogas, pelo contrário, não recebiam sacrifícios. Nas sinagogas não tinham sacrifício, irmãos. Na sinagoga era um ambiente de leitura, de pregação, de oração. O terrilim. Haviam cânticos. Dentro da sinagoga não havia sacrifício com sangue. Era ajuntamento. Principalmente na sinagoga, no Shabbat Shalom, se reuniam para abrir o Torá. E era de um sábado para o outro, se virava a página para uma nova leitura dentro da sinagoga. A sinagoga é um ambiente religioso. Esse príncipe da sinagoga, chamado Jairo, ele tem pelo menos 4 funções dentro da sinagoga. Quer anotar ou não? Anote, 4 funções. Por ele ser príncipe da sinagoga, o principal da sinagoga, era ele que direcionava a adoração do ambiente. Era ele que determinava qual era o terrilim que ia ser cantado. Terrilim é salmos. Então era esse príncipe da sinagoga que dizia assim, ó, terrilim número 121, terrilim número 103, terrilim número 23, porque salmos não tem capítulo, nem versículo, é um terrilim, é um cântico, é um número. Então era ele, a função que ele tinha é, hoje nós vamos cantar tal terrilim. Então esse homem tinha por objetivo, ou por mérito, ou por direções, organizar o período da oração, da adoração. 2, era ele que escolhia quem ia orar. Exemplo disso, era sempre um fariseu dentro da sinagoga que orava. Só que quem escolhia esse indivíduo para orar, era o príncipe da sinagoga. Ele dizia bem assim, você fariseu, é você que vem. Quem era um fariseu? Era o doutor da lei. O responsável, o guardião da lei na cultura judaica. 3, ele escolhia quem ia pregar. Então preste atenção, ele escolhia qual era a adoração, ele escolhia quem ia orar e ele escolhia a pregação. Pior disso, era ele quem escolhia quem ia ler a Torá. Esse homem está carregado de uma responsabilidade religiosa. Ele está acostumado a controlar. Ele está acostumado a dizer, é assim, é assado, é assim, é assado. Um canta, outro lê, outro ora, vem, é. Só que enquanto ele está mandando na sinagoga, está dirigindo a sinagoga, a casa dele, a filha dele está doente. Porque não tem problema fazer o que Jairo faz, porque ele está certo. Ele foi vocacionado para isso, para dirigir, para criar organização. E o que tange a responsabilidade dele, você vai perceber que não há nenhum dolo. Só que a pior coisa é que ele está cantando na sinagoga, ele está orando na sinagoga, ele está escolhendo quem vai ler, quem vai pregar, mas a filha dele está doente em casa, porque a filha dele não pode ir na sinagoga. Até um dia que ele toma uma decisão. Qual é a decisão? A Torá não fez nada. A liturgia da sinagoga não fez nada. Todos os textos não fizeram nada. Para onde você vai, Jairo? Eu vou para aquele que pode mudar minha história. Eu vou de novo, eu vou de novo. Deixa eu te falar uma coisa. Um judeu que apostatava do judaísmo e seguia Cristo, se tornava opositor do Sinédrio.
se alguém que saía era judeu e começava a seguir Cristo, o Sinédrio já perseguia. Dá para imaginar esse líder religioso dessa sinagoga? Quem está se rebelando contra o sistema religioso não é um membro, é um líder da sinagoga. O que esse homem está gritando é: eu encontrei alguém que é maior do que o sistema religioso. Eu encontrei alguém que é maior do que Abraão, é maior do que Moisés. Eu encontrei alguém que é o próprio texto encarnado. Quem é? Jesus Cristo. Dentro da cultura judaica, segundo Talmud, nenhum homem se prostra a outro homem, porque a outro homem não servirá, nem tampouco a outro Deus. Esse homem vai invadindo o ambiente onde Jesus está, e ele não chega com a carteira de religioso dizendo: olha minha carteirinha, quanto tempo eu estou na igreja. Ele não chega dizendo: olha minha carta de recomendação, o senhor precisa me atender. Não, ele não é adepto a essas babaquices minhas e suas, que você quer dar carteirada em tudo que é lugar, sua carta de recomendação. O grande problema é que a carta de recomendação fala nem 10% do que você é. Esse homem está dizendo: eu não posso dar carteirada a um Deus, eu tenho que me prostrar a esse Deus. Este homem está usando a palavra do grego que nós chamamos de proskineu. Proskineu é uma palavra grega: prostrar, adorar, beijar. Meu Deus do céu, é a junção de duas palavras: é alguém que se prostra e alguém que beija. Vou de novo: é alguém que se prostra e alguém que beija. Esse homem está dizendo: no sistema religioso eu esqueci o que é sentimento, no sistema religioso eu esqueci o que é paixão, mas na adoração a Deus eu me envolvo com os beijos, eu me envolvo com o amor. Por isso que tem gente aqui nesse culto que você pode pregar o que for, nem arrepio tem mais, porque esse ambiente para ele é uma sinagoga, ele sabe de tudo. Tem lugar que eu vou pregar pelo Brasil que quando eu abro a Bíblia, você olha na cara das pessoas, quando eu leio o texto, um começa a cutucar, você conhece esse texto? O religioso conhece tudo, só não conhece a verdade. Ei, o problema não é conhecer o texto, é conhecer o Deus do texto. Vou de novo: o problema não é conhecer o texto, é conhecer o Deus do texto. Pega na mão de alguém e diz assim: Deus quer criar uma oportunidade para você hoje. Eu tenho 10 minutos e termino. O que é mais importante para esse homem, o cargo religioso ou a sua filha? Então por que que nós estamos trocando nossa família por cargos? E não só religiosos, porque você perdeu o seu casamento para o seu trabalho. Tem pai aqui que sua filha casou e você não viu nem sua filha crescer, namorar, porque você perdeu ela. O que é prioridade para você? Este homem está dizendo que é prioridade. Ele está dizendo: eu tenho uma responsabilidade, mas a minha prioridade é minha casa. Vou de novo: eu tenho uma responsabilidade, eu tenho que escolher quem vai pregar, eu tenho que escolher quem vai cantar, eu tenho que organizar a sinagoga, eu tenho que ensinar, eu tenho que fazer isso. Ok, é minha responsabilidade, mas a minha prioridade é minha filha que está em casa. Eu não sei qual foi o dia, mas eu quero imaginar que naquele dia, Reginaldo, tinha alguma coisa na sinagoga. Ele não poderia faltar, mas ele disse: o que é mais importante, o ambiente religioso ou a cura da minha filha? Ele vai, se prostra. Verso 24: e Jesus foi com ele. Olha para cá. E Jesus foi? Você me lembra da mulher cananeia? Jesus foi com ela? Foi com ela, sim ou não? Não. Jesus disse: tua filha está curada agora. O centurião de Cafarnaum, Jesus foi na casa dele? Jesus só liberou uma? E por que que esse texto está dizendo e Jesus foi com ele?
porque existem situações que ele fala, e existem outras que ele leva você para uma experiência. Perceba todo o enredo. Ele não só entra na casa e diz: Talita, come e levanta. Ele está mostrando pedagogicamente o ambiente da casa. Ele está dizendo: o problema não é operar o milagre, eu estou te ensinando quem entra dentro do seu milagre. Levante a mão direita assim bem alto. Bata pelo menos em três mãos assim. Pega essa palavra, cara. Amém. Jesus está dizendo: vou com você. Quando ele, ó, ele começa a andar, quem é que vem por detrás dele, de Jesus? Uma mulher, uma intrometida. Quem chamou essa intrometida na história de Jairo? É simples. Não é porque ele diz que vai na sua casa que ele tem só você. Ele não é pai de filho, ele é pai de filhos. Não se sinta privilegiado ou predileto, se sinta só filho. Para alguns ele vai na casa e para outros ele exercita a fé, mas ele está dizendo: todos são atendidos. Todos são atendidos. Vou de novo: todos são atendidos. Acabou. Isso é um ambiente do milagre. Eu comendo para o final. Olha o texto, verso de número 35. Essa mulher é tocar, toca nele, recebe a cura, e parece que a história de Jairo para. Porque você está olhando a sua vida desse jeito. Eu larguei tudo. Eu abri mão de tudo. Prostrei, adorei. E parece que a minha história deu uma pausa. É. Mas ele não se esqueceu, não. Você nunca se sentiu assim? Eu já senti várias vezes. Semana passada eu me senti desse jeito. Senhor, vamos. Eu estou indo. De repente, parece que ele está atendendo todo mundo e me esqueceu da minha história. Imagina o Jairo olhando, dizendo: meu Deus, minha filha morrendo, e ele dando atenção para essa mulher. Porque é assim que a gente olha o irmão do lado, a família do lado, e diz assim: cara, Deus já visitou, Deus curou, e a minha vida continua do mesmo jeito. De repente, eu vou liberar essa palavra, de repente, o verso 35, enquanto Jesus ainda falava, chegava alguns da casa, dizendo: sua filha morreu. Mas ele disse que ia. E ao invés de melhorar, piorou? É porque existem momentos na vida que precisa melhorar, piorar, para melhorar. Como assim? Simples. Você veio com expectativa, mas Deus vai fazer outra. Lembra o pedido de Marta e Maria? Pega essa. Marta e Maria manda mensageiro dizendo bem assim: diz a Jesus que aquele a quem ele ama está doente. O que elas queriam é que Jesus viesse para curar. Só que Jesus diz assim: vou deixar morrer. Porque o que eu quero fazer não é só na casa de Marta, Maria e Lázaro, eu quero fazer na aldeia, quero fazer em Jerusalém. O que Deus vai fazer através de você é grandioso. Estou liberando essa palavra. O que Deus vai fazer através de você é grandioso. Olha lá. Sua filha morreu. Por que você ainda incomoda o mestre? Porque tem gente que acha que orar e buscar e vir à casa de Deus é incomodar a Cristo. Continua batendo. Seja como o juiz, vai batendo na porta. Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Verso 37. E Jesus não permitiu que ninguém acompanhasse. É difícil ter ruptura, sim ou não? Mas é melhor romper agora do que romper amanhã. Eu acompanho alguns jovens há muitos anos, e às vezes o namoro e o noivado deles não tem a benção dos pais, não tem a benção dos amigos, não tem a benção do pastor, mas eles decidem pagar para ver. E esse é o grande problema. É melhor romper enquanto está namorando e noivando, porque depois de casar não dá para fazer como descartável, não. Pastor, por que o senhor está falando? Porque Deus me deu essa palavra agora. É melhor mandar embora agora, é melhor romper agora, do que amanhã sofrer uma ruptura mais dolorosa, que vai ser difícil estancar esse sangramento.
Então, antes de começar essa sociedade, já termina. Antes de começar, você já viu o que vai dar. Para com isso. Deus está dizendo, eu estou te dando maturidade de tirar pessoas que não acrescentam nada. Pegou, Ed? Vou de novo. Eu estou te dando maturidade de tirar pessoas que não acrescentam nada. Pessoal, tem gente que é igual kryptonita. Você sabe o que é kryptonita? Kryptonita, no filme Superman, o cara que é o cara do cara, a única coisa que faz Superman enfraquecer é o quê? Tem amizade que é igual kryptonita, quando você está perto você enfraquece. Tem relacionamentos que são tão tóxicos que quando você se relaciona, bate papo, você enfraquece. Já percebeu que quando você está sentado na mesa com essa pessoa, você fica menos crente? Porque as conversas, é só conversa fiada. Só fala mal da vida dos outros. Tira essa kryptonita da tua mesa, cara. Dá uma olhadinha pelo menos para três, você não dá nenhum glória agora, por quê? E Jesus não permitiu que ninguém acompanhasse, senão Pedro. Quem escolheu Pedro para acompanhar? Quem escolheu Tiago? Quem escolheu João? Jesus. Jesus está dizendo, tenha maturidade de escolher quem vai caminhar com você. Mas eu quero um milagre. Ele está dizendo, se você não tem capacidade de escolher quem caminha com você, como é que eu vou fazer um milagre? Vou de novo. Não, mas eu quero minha filha ressuscitada. Tá, eu posso fazer. Mas primeiro você tem que escolher quem caminha com você. Então escolha bem. Pedro, Tiago, João, vamos embora. Eu terminei. Que raiva. Estudei tanto. Jesus não permitiu. 38. E chegando à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu o alvoroço. Choravam, pranteavam. Grite bem alto. Choro e lágrimas. E risadas. Pessoal, a profissão de prostituta e carpideira são as profissões mais antigas. Vocês sabiam disso ou não? Prostituta e carpideira são as profissões mais antigas. Desde a Mesopotâmia Antiga já existia carpideira e prostituta. Dentro da cultura egípcia, as carpideiras ganhavam. Sabe quanto tempo durava no Antigo Egito o serviço de uma carpideira, a contratação dela? 7 dias. Então elas eram contratadas e pagas para ficar 7 dias ininterruptas. Ah, que lindo! Eu fui ler alguns comentaristas dizem que as carpideiras eram tão profissionais, que quando um homem morria, dependendo da pessoa que chegava no fúnebre, você achava que a carpideira era esposa do morto, do defunto, porque ela chorava, caía em cima, beijava, ai meu Deus, só que ela está ali porque vai receber, porque tem gente que só está com você porque recebe, tem gente que está com você só porque você paga. Acabou, glória. Experimenta não pagar, vai ficar só quem te ama. Experimenta fechar, só vai ficar com você quem te ama. Então está na hora de você entender que carpideiras precisam ir embora da tua vida. Sabe qual é o grande problema? Carpideiras são contratadas. Sabe, a Bíblia diz que um dia Joabe, general de Davi. Joabe, general de quem? General de Davi. Quando Aminon tem toda aquela situação, Joabe disse assim, deixa eu contratar uma carpindeira para chorar. Abre aí 2 Samuel capítulo 14, abre aí. E eu terminei. Lê aí, Jack. 14, 1 a 3. Joabe, filho de Zeruia, vendo que o coração do rei começava a inclinar-se para Absalão, mandou trazer de Tecoa uma mulher sábia e lhe disse... Para, astuta, a palavra sábia aí no hebraico é astuta, perversa, não é sábia no contexto de bom, vai...
Finja que está muito triste. Finja o quê? Carpideira. Vai. Vista as suas roupas de luto, não se unja com óleo e faça de conta que é uma mulher que há muito tempo está de luto por algum morto. Tem gente do teu lado se fazendo de conta. Deus vai te dar discernimento. Esse teu, assim, devagar, Deus vai abrir o seu entendimento e entender que pessoas estão fingindo. Continua. Apresente-se ao rei e diga-lhe tais e tais palavras. E Joabe lhe pôs as palavras na boca. Aí. Ela chora e ela fala aquilo que não é para falar, porque ela está encomendada. Grite bem alto. Carpideiras são contratadas. Não contrate amigos. Conquiste amigos. Essa frase era boa anotar. Não contrate amigos. Conquiste amigos. Amigos nunca vão concordar em tudo que você faz, mas sempre estará com você em todos os momentos. Amigos nunca deixarão outra pessoa falar alguma coisa, porque eles mesmos têm liberdade de colocar o dedo na sua cara e falar com você. Por quê? Porque ele não recebe nada. Ele está com você porque te ama. Ele está porque te ama. Vou de novo. Ele está porque te ama. Então Deus está tirando do ambiente carpideiras da sua casa. Pastor, mas eu quero viver a ressurreição da minha filha. Estou liberando. Eu sei. O Senhor está dizendo, primeiro limpe as carpideiras da sua vida. Fecha a porta. Quantas pessoas dentro dessa casa? Continua com a mão levantada. Quantas pessoas nessa casa? Vai eu. Vai Pedro. Vai Tiago. Vai João. Vai o pai. Vai a mãe. Só tem seis. Não, não, não. A menina é a sétima. Por quê? Porque no ambiente da perfeição existe ressurreição. Levante as suas mãos para o alto. Feche os dois olhos. Pelo menos 5 segundos. Abra a boca, diga glória a Deus. Deus está tirando carpideiras, discipulados, gente que chora e ri. Na sua frente chora, mas nas suas costas ri da sua mazela. Deus está dizendo, estou limpando, estou limpando, estou. Uramato, que minara sai. Não, mas elas estão aqui chorando. Você não conhece. Estavam chorando agora, mas agora estavam rindo. Então não entra. Dissimulado não entra no ambiente de milagre. Dissimulado não entra no ambiente de milagre. Dissimulado não vai viver o que Deus tem para você. Na sua casa, no projeto que Deus tem para você, fecha a porta, só vai entrar quem acredita. Só vai desfrutar do milagre quem acredita. A menina está gelada, morta. Vou liberar para terminar. Jesus olhou e disse assim, fecha a porta. Pedro, Tiago, João, fica na porta, não deixa a carpideira entrar aí. Jairo, sua mulher, olha para mim. A menina está ali, está comigo. Levanta, minha filha. Levanta. Fique em pé. Quando Jairo se encontrou com Jesus, ele pediu para Jesus fazer o que com a menina? Quando Jairo se encontrou com Jesus, o que ele pediu para Jesus fazer com a menina? Fazer o que? Tocar. Toca nela. Jesus disse, eu não vou tocar. Eu vou? Levanta. Levanta. Só que Jesus disse assim, eu levanto, mas quem dá de comer é você. Porque Jesus ressuscitou, mas está desnutrido. Precisa ser alimentado. Todo dia alimente os seus sonhos. Todo dia alimente os seus sonhos. Quem sonha, pisa no futuro. Quem sonha, pisa no futuro. Quando alguém ver você pisar no seu presente, é porque antes de ser um presente para ele, você já decidiu pisar antes.
é o futuro que Deus tem para você. Eu termino essa mensagem nesse teor. Quando a porta se abriu, aonde as carpinteiras estavam? Do lado de fora. Viram? Não viu como aconteceu? Porque tem gente que está com você só no momento da morte, mas não está porque te ama, está porque recebe. A menina sai rosada, nutrida. E Jesus dizendo: é assim que eu faço milagre. Fique frente a frente com alguém. Pega na mão dele ou dela assim, ó. Frente a frente. Frente a frente. Escolha alguém. Frente a frente. Isso. Pega na mão dele ou dela. Frente a frente, não de lado, de frente. Faz igual a assembleia, não, de frente. Olha para ele, olha para ela. E diga para ele assim: aprenda hoje que as carpideiras estão impossibilitando Jesus de operar ressurreição na sua casa. Diga para ele assim: hoje Jesus está limpando. Dê um abraço nele aí, vai. Escolhe quem entra na minha casa sou eu. Grite bem alto: quem escolhe quem senta na minha mesa sou eu. Acabou. Não significa que você vai acertar sempre, mas pelo menos você tem maturidade de escolher. Outros permitem ser invadidos por carpideiras. Eu vim em glória. É melhor ser amigo de poucos, mas pelo menos não são carpideiras. Você está preocupado em ser popular e está deixando de cumprir o propósito. Não se preocupe em ser popular, procure em cumprir propósitos. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de Deus Pai, a consolação e a união do Espírito Santo seja com todos, não só agora, mas para todo o sempre. Jesus, Pedro, Tiago, João, Jairo, a mãe da menina e a menina. É suficiente. Haverá ressurreição. Diga amém!